Bom dia, galera que nos acompanha no nosso canal Senhores do Anzol. Bom dia para vocês. Galera, hoje viemos uma pescariazinha aqui no Epitácio Pessoa. Já puxei um bichinho aqui, ó. O Faísca tá com ele aqui. Fui pegar o celular ali para filmar. Esse é o Pinima, galera. Tucunaré Pinima. Esse vai para soltura. É, né, Faísca? É isso aí, gente. Isso aqui vai para soltura, filhote ainda. Estou filmando com a mão só aqui, galera. Não deu para pegar ali o alicate. E Faísca tá traquejando ali, tá ocupado também. Vou parar aqui, galera, para me soltar e mostrar a vocês aqui, tá certo? Aí, galera, o dia tá começando bem aí, né, Faísca? Isso. Peguei um pinimazinho aí, galera. Que show! Glória a Deus. Esse vai pra vida, galera. Aí, ó. É coisa linda. Eita, glória. Obrigado, meu Deus. Olha aí, galera. Coisa linda, foi. Aí, galera, girino, acabou de pegar mais um aqui. Vou mostrar a vocês aí. Primeiro dele aí. É coisa linda aí. Cavalo like aí, né, galera? Aí, coisa linda. Passando na tela. Tá na mão. Primeirão, galera. Mandar um salve aqui para Loucos FR. Nosso parceiro aí. Vanusa da Ilha. PR7 Foco, toda a galera aí que nos acompanha aqui no nosso canal Senhores de Onsó. Galera, quem for pegar a câmera aqui para começar a filmar, fazer a filmagem aí, mais conteúdos pra gente aí. Cheio de lama aí. Hoje o dia promete, viu, galera? O dia tá maravilhoso, o sol tá daquele jeito. Só que tá dando um pouco de trabalho, galera, é o camarão. O camarão tá muito fundo. Mas a gente vai batalhar aí, ver o que é que a gente consegue aí pra tá mostrando a vocês. Valeu, galera. Não se esqueçam de deixar o joinha pra gente aí. Se inscreva no canal, quem ainda não é inscrito. E quem quiser compartilhar, fica à vontade. A gente agradece também, né, Rony Piaba? É. Rony Piaba do canal Biólogo Caçote. Faísca tá aqui. E aí, Faísca? Paturi tá lá na frente. Ali, ó. E a gente tá aqui. Nada ainda. Nada, nada. Nada ainda. Mas daqui a vai pouco sai. Certo. Se inscreva aí no canal, Senhores do Anzol. Deixa o joinha. Viu? Faísca Big Fish, o canal dele. Né, Faísca? Tá puxando eu. Vou dar uma pausa aqui, galera, para que eu trouxe o tripézinho aqui. Tô gravando aqui na mão aqui. Vou dar um pausa aqui, quem pegar aí a gente vai estar. Aí, galera, Faísca aí. Dando mais um show aí, pegou um. Isso é um cara preto, né, Faísca? É, um cara preto. Aí, galera, que lindo aí. Mostrar aqui direitinho aqui pra galera ver, né? Esse tá bem ferrado, Faísca. Aí, galera, passando na tela aí. Valeu, Faísca. Falou. Mais uma captura aí pra gente tá mostrando a vocês. O sol tá maravilhoso hoje. Esse aí vai pro almoço, né, Faísca? É, esse vai pro almoço. Esse vai
A gente come daqui um pedaço. Daqui um pouco. Daqui a pouco a gente tá pronto no almoço aí. Vamos dar início ao preparo do almoço aí.